aí, pessoal, tudo bem? Eu sou a Bruna Nobre e hoje tô aqui no final do mês pro nosso quadro clássico, queridíssimo, Estreias de Dezembro de 2022. Dezembro, o último mês de 2022, tá vindo aí e a gente vai fechar o ano com muitas maratonas, filmes grandes aguardadíssimos, tem Avatar 2 aí no meio, tem bastante reality show, tem aquelas séries que você tava ansioso para as novas temporadas que finalmente vem aí. Então, nesse vídeo, bora comentar então todas as principais estreias nos streamings e nos cinemas para dezembro de 2022. Se você já gosta desse quadro que tem aqui há mais de um ano, não esquece de deixar o seu like no vídeo para o YouTube entender que é um conteúdo legal e mandar para mais pessoas. E também se inscrever no meu canal se você ainda não for inscrito. Esse quadro aqui te ajuda a organizar para o próximo mês, para você saber quais maratonas você quer fazer. E ele tá aqui sempre, assim como críticas e outros conteúdos sobre mais filmes e séries de modo geral, e também música. Você com certeza vai encontrar algo que você gosta. Vamos começar nossos conteúdos pela Netflix, e aqui eu quero começar no dia 9 de dezembro já, dando um salto, porque os conteúdos vão vir melhores mais pro final do mês. E no dia 9 a gente vai ter o lançamento aí aguardadíssimo de Pinóquio, do Guillermo del Toro. O filme vai ser feito pelo Guillermo del Toro, que tem já um contrato aí legal com a Netflix, recentemente lançou o Gabinete de Curiosidades, e agora vai lançar Pinóquio, uma animação musical que ele tá trabalhando há um tempo aí, né, dirigindo, e vai ser muito legal, vai dar uma reinventada no conto que a gente conhece, ganhou um trailer recentemente muito interessante, e em inglês vai ser dublado pelo Ewan McGregor, que vai ser o Gepeto, mas enfim, ele também funciona meio como narrador da história, pelo que a gente entendeu pelo trailer, e eu acho que vai ser uma história bem legal aí, quem gosta de Pinóquio vai ser uma reinvenção, e ainda tem o Guillermo del Toro envolvido, tô bem curiosa pra ver o resultado. Agora, vou falar rapidinho de uma sequência de reality shows que chegam esse mês no streaming. Tem um reality show que eu vou comentar mais profundamente depois, mas na Netflix vou comentar sobre novas temporadas que chegam logo. Então a gente vai ter a quarta temporada de Brincando com Fogo no dia 7 de dezembro, ela vai ser semanal, então vai se estender aí com episódios novos ao longo do mês. Depois, no dia 13, a gente tem a segunda temporada do reality Solteiros, Ilhados e Desesperados. E no dia 28 tem a quinta temporada da versão norte-americana de The Circle. Então assim, ó, dezembro, férias, recesso, é o momento que você quer uma coisa leve pra assistir, né? Tem muito reality show aí pela frente. Mas vamos falar agora de outras séries, porque a gente vai ter uma sequência muito legal, começando no dia 16 com a série Recruta, uma série em que o Noah Centineo entra como um advogado da CIA, mas assim, um advogado jovem, ele tem 24 anos, nessa série, e ele já vai ter que enfrentar muitos esquemas ali no meio, todos os casos que ele se envolvem tem alguma coisa maior por trás, e vai misturar, claro, toda essa ação que envolve CIA, mistério, mas também, enfim, com um suspense ali no meio e com comédia, porque ele tá perdido, tem vários personagens engraçados que colocam ele contra a parede, eu achei que ele tá muito legal nesse papel, tô ansiosa pela chegada de Noah Centineo no Brasil pra divulgar essa série na CCXP, e eu acho que vai ser muito legal de acompanhar. Aí no dia 21 a gente tem a estreia da terceira temporada de Emily em Paris. Ai, perfeito, eu amo quando chega dezembro e vem nova temporada de Emily em Paris. Tem gente que odeia, mas não dá, é uma coisa assim, ó, queria ser a Emily morando em Paris, trabalhando lá com as pessoas que não gostam dela, mas ela consegue fazer tudo de incrível, usando lookinhos bonitos, arranjando boys legais, eu acho tudo e vou amar se continuar lançando Emily em Paris todo dezembro eternamente. E aí no dia seguinte, dia 22, vem a segunda temporada de Alice in Borderland. Enfim, uma série que o pessoal gosta bastante, tava super ansioso pro novo ano e vem aí no dia 22. E a sequência do final do ano, como eu disse, tá grande. A Netflix realmente guardou as grandes estreias pro recesso, pro pessoal que vai estar em casa no Natal e no Ano Novo ter o que assistir. E no dia 23 vem aí Glass Onion, um mistério Knives Out, a continuação de Entre Facas e Segredos, né? Aquele filme que chega, vem investigação com uma vibe meio Agatha Christie, que o Daniel Craig interpreta o protagonista, que é o investigador, o detetive dos casos.
vem aí a continuação para contar uma história completamente diferente, mas que o Daniel Craig continua aí como esse detetive. A gente vai acompanhar essas investigações e os mistérios em que ele se envolve. É muito legal porque Entre Facas e Segredos foi um sucesso, mas não era um filme da Netflix, né? Foi um filme lançado independentemente, que depois foi até pro Prime Video, mas a Netflix comprou os direitos para fazer essa sequência e eu tô muito curiosa para ver o que eles fizeram aí. O elenco continua gigante. Parece que vem uma história muito legal pela frente. No dia 25, o Natal, a gente vai ter dois lançamentos muito legais, começando pela série The Witcher, A Origem. Essa é uma série que vai se passar 1.200 anos antes dos eventos de The Witcher, num mundo de elfos, e ela vai documentar realmente o surgimento do primeiro Witcher, né? O primeiro de todos. Então, por isso que vai se chamar A Origem. E tem também um elenco muito legal, todo o ambiente que a gente já conhece da série, né? Os cenários, a ambientação, mas com uma história nova pra quem gosta do universo de The Witcher, ter mais conteúdo aí pela frente. E o segundo lançamento do dia 25 é Matilda, o musical. A gente vai ver a história da Matilda, que a gente já conhece, que já foi popularizada aí de várias formas. Dessa vez como musical, e assim, o elenco tá muito divertido, a atriz que faz a Matilda parece super carismática e todos são muito talentosos. Então, pelas prévias que a gente já teve aí pela frente, vai ser uma história muito divertida de acompanhar agora, reimaginada de certa forma, né? Com o musical vai dar um ar novo pra história que a gente já viu e já conhece. E a gente vai terminar o ano com dois lançamentos brasileiros. Eu falei que tinha mais reality show pela frente e a gente de fato tem. No dia 28 tem a estreia da segunda temporada de Casamento às Cegas Brasil. E assim, a primeira temporada deu muito o que falar, né? Se tornou um negócio gigante, ganhou altas proporções, teve muita treta, teve coisas que continuaram, o pessoal fez reencontro e foi muito incrível. Então a segunda temporada tá com as expectativas lá em cima. Netflix acabou de lançar o trailer da segunda temporada, já mostra que vai ter muita tensão, muita treta aí no meio, muitas dúvidas sobre o que vai rolar. Então, eu tô muito ansiosa, porque esse é um dos meus reality shows favoritos da Netflix, que é aquele que as pessoas têm 10 dias pra se conversar através de cabines sem se ver, e em 10 dias de conversas eles precisam decidir se vão encontrar o amor da vida deles e aceitar casar com alguém. Aí depois que eles aceitam se casar com alguém, eles têm a oportunidade de viver uma pequena lua de mel de uma semana, e aí depois eles têm mais 2 ou 3 semanas pra morarem juntos, e aí no final eles então vão pra cerimônia e decidem se vão falar sim ou não na hora do eu aceito. Se você ainda não assistiu, a segunda temporada pode ser um bom começo pra você ver se você gosta, porque não depende das temporadas anteriores, você pode ver aí aleatoriamente. Então fica a dica se você quer um conteúdo leve e divertido pro seu recesso de fim de ano. E no último dia de dezembro, do dia 31, vem aí o lançamento na Netflix da minissérie Olhar Indiscreto, uma minissérie nacional que vai ter aí no elenco Emanuele Araújo e Débora Nascimento. Na série elas vão interpretar duas mulheres, uma é a hacker chamada Miranda, que adora observar a vizinha, que é a Cleo, e é uma prostituta. E aí um dia os caminhos delas se cruzam e um assassinato ocorre que vai mudar a vida delas aí pra sempre. Vai ser um mistério bem tenso aí, um suspense, que eu fiquei bem intrigada, ainda mais por ser nacional, né? Então tem duas atrizes muito boas aí na frente, acho que vale ficar de olho. Falando em lançamento nacional, a gente pode partir então pro Prime Video, que no dia 2 de dezembro vai lançar a segunda temporada de LOL, Se Rir Já Era. Esse é um especial de 6 horas que reúne uma batalha entre 10 comediantes famosos do Brasil, uma batalha de comédia pra ver quem não vai dar risada com o outro, né? O objetivo é tentar segurar o riso aí, porque eles vão se esforçar muito pra fazer você rir. E na série a gente tem como os comandantes o Tom Cavalcante e a GK, eles vão comandar aí o aspecto, e entre os comediantes que vão participar estão Rafael Infante, Carol Zoccoli, Fábio Rabin, Grace Gianucas, Ed Júnior, Bruna Braga, Gigante Léo, Lindsay Paulino, Mati Lemos e Mariana Armelini. Então, assim, é um elenco muito legal que vai misturar várias pessoas diferentes. Tô curiosa pra ver o resultado. Quem gosta de comédia, quem gosta de stand-up, vale ficar de olho. E o Prime Video continua bem legal esse mês, tá? Uma semana depois, no dia 9, vai ser lançado o filme Something from Tiffany's. Um filme de Natal pra gente entrar aí no clima junto com o Prime Video, que vai contar a história de dois casais. Um casal tá ali num momento tenso, o cara tá tentando voltar com ela porque, enfim, ele cometeu algum
erro, provavelmente, e ela não tá afim de voltar com ele, mas enfim, tá querendo ceder, mas não sabe que o lado racional não deixa. O outro casal já tá junto há um tempão, já tem um relacionamento mais consolidado, já, enfim, tem mais experiência na área. E aí, esses dois caras decidem ir para a Tiffany, aquela loja super famosa, né, de joias, comprar um presente para suas parceiras. O cara do relacionamento mais estável e, enfim, mais longo, compra um anel de noivado para pedir ela em casamento. O outro, que só quer voltar ali sem mais pretensões, compra um brinco. E adivinha o que acontece? As sacolinhas são trocadas e o cara que não queria muito grandes compromissos vai ter que pedir a namorada em casamento. E é a partir daí que as coisas vão se desenrolar, eles vão ter que se reencontrar pra destrocar, como eles vão lidar com a situação. Aquele romance clichê clássico, mas eu fiquei muito curiosa pra assistir, porque no elenco a gente tem a Shay Mitchell e a Zoe Deutsch em como as duas mulheres, e eu gosto muito das duas, então eu acho que vai ser divertido. Vamos agora pro dia 16 de dezembro, que o Prime Video vai lançar o documentário especial Filho da Mãe, um documentário, um especial praticamente, né, em homenagem ao Paulo Gustavo, que tá sendo desenvolvido aí com várias imagens do ator. Vai ser realmente uma homenagem de final de ano pra ele, que já se foi há mais de um ano, então vai ser super emocionante aí. A gente ainda não tem grandes detalhes do enredo, mas já tem um teaser que promete muitas lágrimas aí, mas uma homenagem muito justa e muito bonita a tudo que Paulo Gustavo foi. E no dia 21 vem aí o lançamento da terceira temporada de Jack Ryan, a série estrelada pelo John Krasinski, que é um grande sucesso do Prime Video, então terceira temporada tá aí com mais aventuras, mais ação, mais perseguição pra ele. Passando agora pro HBO Max, que tem lançamentos de duas temporadas novas super aguardadas, começando pela segunda temporada de Gossip Girl no dia 1º já. Ela vai ser uma série semanal, então a gente não vai ter todos os episódios logo de cara, mas já vai começar essa nova jornada aí. A primeira temporada foi algo que me prendeu bastante, ela foi dividida em duas partes. E, enfim, pra segunda temporada, a gente vai ter novas aventuras dos personagens aí, vivendo na elite de Nova York, e com menções ao original, a Gossip Girl original, porque a gente vai ter a presença da Georgina, que é uma personagem muito impactante do original. E na primeira temporada, a gente viu o filho dela aparecendo, então agora a gente vai ter a presença dela mesmo, já até apareceu no trailer. Pelo teaser vai vir muita intriga aí na frente, muito duelo de rainhas por aí, e eu tô curiosa pra ver como eles vão continuar desenvolvendo essa série. 4 dias depois, logo menos, no dia 5, a gente tem a estreia da terceira e última temporada de His Dark Materials. Ela vai começar exatamente no final dos eventos da segunda temporada, pra então encerrar essa série que ficou super querida do pessoal, né, que conta a história da Lyra. Bora pro Disney Plus, que também tá com uma vibe musical e uma vibe final de ano, tudo reunida. Olha só o que a gente tem pela frente. No dia 8 tem o lançamento de Só Amor e Mil Canções, é um especial de Violeta. Quem amava a série da Disney vai poder ver a Tini de volta cantando várias músicas em um especial junto com o elenco da série daquela época. Então, assim, quem amava, vai ser um presentão que veio aí do nada, sem nenhuma expectativa antes, e chegou aí pra fazer vários fãs ficarem super felizes, com um quentinho no coração, com esse show relembrando todas as músicas, que eu acho que vai ser super especial. E ele vem numa data super significativa, que é o aniversário de 10 anos de lançamento de Violeta. Então, assim, ó, perfeito. No dia 14, a gente tem o lançamento de A Lenda do Tesouro Perdido, no Limiar da História, uma série que vem aí de A Lenda do Tesouro Perdido, aqueles filmes com o Nicolas Cage, que era um super sucesso. Vem aí a série que vai contar uma nova história, mas seguindo o clima que a gente já conhece dos primeiros filmes. Nessa série, a gente vai acompanhar uma jovem latina que quer descobrir mais segredos sobre a sua família, ela não sabe muito sobre a origem e tá a fim de descobrir, e nisso ela entra numa jornada em busca de um tesouro pan-americano perdido. Então vai ter a busca, vai ter o mistério, vai ter o suspense, vai ter vilões, a gente vai ter a Catherine Zeta-Jones do elenco, que eu tô bem curiosa, então acho que vai ser muito legal. No dia seguinte, tem o lançamento de A Very Backstreet Holiday, um especial de Natal dos Backstreet Boys. Eles vão cantar aí várias músicas de Natal,
Natal, documentado no Disney Plus. Então eu falei, né, vai ter muita coisa musical aí no meio e o Backstreet Boys vem trazer a vibe de final de ano pra Disney. E pra fechar o mês musical, no dia 28 a gente vai ter o lançamento de Encanto at the Hollywood Bowl. É um show de Encanto, filme da Disney Encanto. Todos os dubladores originais se reuniram pra cantar as músicas do filme no famoso Hollywood Bowl, um centro de shows que tem em Los Angeles, em Hollywood, que é super famoso. E foi um showzão, esse já foi gravado, né? Mas, pelas expectativas, vai ser muito legal. Já no Star Plus, a gente pode ficar de olho no dia 21 de dezembro, o lançamento de O Paciente. Essa é uma série dramática de 10 episódios, estrelada por ninguém mais, ninguém menos que Steve Carell. A série vai ser um thriller psicológico em que o Steve Carell interpreta um terapeuta que é feito de refém por um dos seus pacientes. E aí, ele precisa, através dos conhecimentos dele de terapia, enfim, psiquiatria, controlar os impulsos homicidas do paciente para ele mesmo conseguir sobreviver. E assim, eu achei muito interessante essa premissa, tô curiosa para ver o resultado. Vamos agora pra Apple TV Plus, que no dia 2 de dezembro tem o lançamento da segunda temporada de Slow Horses. Não faz nem um ano que a primeira temporada estreou, mas foi um sucesso e eles já emendaram na gravação da segunda temporada, que vai ser lançada agora. Essa é aquela série estrelada pelo Gary Oldman, o Sirius, de Harry Potter, em que ele comanda um grupo de meio desajustados pra investigar e entrar no mundo da espionagem aí dentro do Reino Unido. Uma semana depois, no dia 9, vem o lançamento do filme Emancipation, uma história de liberdade, estrelado pelo Will Smith. Esse filme é inspirado numa história real e vai acompanhar o Peter, um homem escravizado que vai fazer de tudo pra voltar pra sua família. Então vai ser uma história aí bem emocionante, pelo visto, bem intensa, muito real, né? E ainda mais por ser, de fato, baseado numa história real, acho que vai ser bem impactante. Vamos finalizar agora nos cinemas e olha só, três filmes que vêm já no dia 1º de dezembro. O primeiro é o filme O Menu, estrelado pela Anya Taylor-Joy com o Nicholas Hoult. No filme, os dois são um casal que viaja pro norte do Pacífico para visitar um restaurante super famoso e aclamado de um chefe que também é mundialmente famoso. E aí ele vai servindo esses clientes que são super exclusivos e no decorrer da noite, coisas estranhas e acontecimentos bizarros e tensões começam a surgir. Falando em tensões, a gente tem o lançamento de Até os Ossos no mesmo dia, um novo filme do Timothée Chalamet. No filme, ele é um andarilho sem rumos que acaba encontrando uma jovem à margem da sociedade e os dois vão seguir viagem juntos pelas estradas dos Estados Unidos, encarando aí os passados deles enquanto isso. É um filme que já tá sendo super aclamado, tem já presença em festivais, tem Timothée Chalamet, então eu acho que vale ficar de olho. Pra completar os lançamentos do dia 1º, vem aí o filme Noite Infeliz, um filme natalino, mas um filme natalino que foge de todas as convenções de gênero. Aqui o Papai Noel é interpretado pelo David Harbour, que é o Hopper de Stranger Things, e ele é um Papai Noel completamente do avesso, assim, ele faz tudo ao contrário do que você imagina. O velhinho fofo, ele é completamente o oposto disso. Só o cartaz do filme já é ele fumando. Então, assim, é um filme que vai ser no mínimo muito engraçado. Uma semana depois, no dia 8, a gente vai ter o lançamento de Irmãos de Honra. Esse é um filme estrelado pelo Jonathan Majors e pelo Glenn Powell como dois pilotos de caça dos Estados Unidos, que vão aí fazer um treino intenso e podem se tornar os melhores pilotos de caça dos Estados Unidos, e eles têm uma grande reputação e no meio disso formam uma forte amizade. A gente vai ver, assim, tem toda uma vibe Top Gun que tá bombando recentemente, que eles vão aproveitar. E eu tô muito ansiosa porque tem Joe Jonas no elenco. Joe Jonas canta a música tema desse filme junto com o Khalid e também tá no elenco como um dos soldados juntos com eles ali nesse treinamento. Então vai ser bem interessante de assistir. Por fim, a gente encerra dezembro nos cinemas praticamente, porque assim, as pessoas só vão ver esse filme depois do dia 15, que é Avatar, o Caminho da Água. Depois de 15 anos de espera, Avatar vai ganhar uma sequência aí. Dessa vez a gente vai acompanhar a família do Sully formada já, enquanto eles se adaptam ao novo mundo. Enfim, o Caminho da Água, o subtítulo é muito importante, porque vai ter toda uma relação com a água, e agora eles vão ter problemas
problemas de novo com a Terra, com os embates aí, uma nova guerra vai se formar. Que assim, o enredo já não entrega muito, eles estão guardando bastante, porque só a expectativa já vai fazer as pessoas quererem assistir e pode ser um grande sucesso aí do final do ano. E é até engraçado, porque depois de Avatar realmente não vai ter grandes lançamentos no cinema. Ninguém quis arriscar competir com Avatar nesse fim de ano, porque vai ser só isso mesmo que o pessoal vai ver. E assim, então, a gente encerra os nossos principais lançamentos de 2022 e 2022 mesmo, né? Eu falei, era de dezembro, mas na verdade a gente encerra, então, o quadro deste ano. A gente volta pra janeiro do ano que vem, que vai ter muita coisa também legal. E aí, o que, que você tá mais ansioso pra assistir esse mês? É Avatar mesmo? É alguma temporada nova de série? Algum reality show? Comenta aqui comigo, manda esse vídeo pra algum amigo que quer se planejar com o que vai assistir também. Não esquece de deixar o seu like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra receber notificação sempre que eu postar conteúdos novos. A gente se vê no próximo vídeo. Beijos!